Como tratar as visitas indesejadas? Pisca baixo, tá maluco? Você vai fazer o que, Neng? Uma visita surpresa. Visita surpresa. Você tá maluco, né? Se você começar a avisar antes de vir na casa dos outros, tá ouvindo, né? Sim. Mas já que vieste fazer surpresa, seja bem-vindo. Também preparei uma lista surpresa pra ti, Neng. Ai, ué, minha mãe. Grita baixo, Neng. Você é panela? É pneu de caminhão, minha mãe. Você é panela, mon Neng. É. Depois de lavar a louça, toma. Você vai limpar o chão de toda a casa, é, Monique? Não faz isso com a mata. É tudo surpresa pra ti também, né, Monique? Depois de limpar o chão, você vai pegar aquela areia que tá aí. Vai varrer, né, Monique? Tá ouvindo? Varrer como, minha mãe? Vai pegar essas paredes aqui, vai fazer uma pintura. Trouxeste dinheiro, né, Monique? Me trouxe, não, mãe. Então vai já pegar o currículo, vai começar a trabalhar, vai procurar emprego, tá ouvindo, hein? Não faz isso, cala a boca, vem agora.